osso duro de roer. Pega um, pega geral, também vai crer. Dominando por ali o Ítalo, faz boa abertura, invadiu a grande área, vem um arremate, boa defesa do goleiro Rafael. Fred invadiu a grande área, vai o cruzamento pro Eliardo, Rafa. Fred invadiu a grande área, vai o cruzamento pro Eliardo, Rafa. Vou complementar, Siloé, boa abertura do Siloé pro Fred, encarou a marcação. Fred invadiu a grande área, vai o cruzamento pro Eliardo, Rafael.